aqui é a AlphaGames, sendo aqui mais um vídeo para o canal. Dessa vez estou aqui no Grande Gangster 3D para Android. Jogo bem simples, inspirado no GTA San Andreas. Um jogo que roda em qualquer celular. Você pode já ver os gráficos dele, que não é muito bonito, é porque é para rodar em todos os celulares. Então vamos estar fazendo umas missões aqui. A gente vai ter que chegar até esse veículo. Vamos estar entrando dentro do veículo. E daí tem aqui no mapa, ó, digamos que, deixa eu ver aqui o mapa. Deixa eu dar uma olhadinha pro mapa, o mapinha até que é grande. A gente tem que estar abrindo, digamos que a gente vai fazendo as missões e a gente vai expandindo. Então eu vou estar pegando aqui a rua direita e vai ter uma troca de tiro, mano. A gente vai na troca de tiro, vai rolar bomba, vai rolar tudo, mano. Vai rolar um tiroteio. Pera aí, vamos fazer uma manobra aqui no meio da rua. Ó, dá pra matar até os tio aqui, mano. Ou não? Ah, achava que dava, mas dá pra pelo menos dar tiro. É claro que não é igual o GTA, os gráficos, essas coisas, porque foi inspirado no GTA, porém os gráficos do game é bem simples mesmo, tá? E no início tem ali um pequeno tutorial de comandos, então vamos tá chegando aqui numa missão, depois a gente dá um rolezinho na cidade. É uma missão ali de tiroteio, cara. Olha só que doido, mano. Vamos tá pegando aqui a direita, lembrando, o jogo é gratuitamente, então você pode estar efetuando o download de boa, cara. O que que houve aqui? Tá, é. Tá, vamos lá então. É pra nós vir até aqui, o que que tem ali? Tá, e vamos ver pra onde é que a gente tá indo agora. Porque o certo era pra cá, né? Então, vamos tá pegando aqui a direita. É aqui, ó. Nós vamos chegar aqui. Vamos descer do veículo aqui, nosso carrinho roxinho, cara. E vamos tá chegando aqui nesse local de arma, ó. Vamos dar um shotting. Vamos dar um start. Vamos ver o que que é pra nós tá fazendo agora. Tá, o que que a gente tem que fazer aqui? Ah, tem que matar o máximo de pessoas possível. Então já vou matar esse camarada aqui, ó. Aí, ó, já matou um aqui. Já vamos pegar a grana do cara aqui, ó, no chão. Vamos tá pegando outro camarada aqui, ó. Vamos chegar no pessoal. Mais um tiro, vai. Aí, ó, um tiroteio. Daí, digamos que bem na mira ali, ó. Você dando tiro no vermelho. Bem ali no canto, onde é que tá até que eu botei um cursor. Digamos que você... Digamos, você clicando bem no vermelho, o tiro vai mais certeiro. Digamos que ele já seleciona. Já tem a mira automática. Aí, já vão matando a galera aqui. Aí, vai. Boa. Vamos ver quantas pessoas será que eu consegui matar. Vamos ver. Ah, foi good. Uma estrelinha apenas, né? Vamos ver o que tem agora pra nossa fazenda. A gente tem um upgrade no cake agora. A gente também tem as pistolas, né? As machine guns, que são as metralhadoras. Tá, ok. Place start. O que que acabou acontecendo agora? Eu acho que eu liberei. Vamos dar uma olhadinha aqui. Eu liberei, eu acho, uma parte da cidade, ó. Liberei uma partezinha a mais, não, mas um pouquinho, eu acho que nem liberou nada, mas... você fazendo esse tipo de missão, você vai liberando mais coisas na cidade. Então, vamos tá indo até aqui pegar nosso carrinho e vamos tá indo pegar outra missão, cara. Então, o joguinho é bem leve mesmo, baixou rapidamente aqui. Ah, tem que ir no... Aí, ó. Tem que ir bem certinho no banco, né? Vamos tá saindo, então. Pegar aqui a esquerda, né? Tem até uns táxis aqui no jogo, mano. Então não é muito bem utilizado, ó. Não tem muita coisa no ambiente, não é muito bem feito algumas coisas na cidade. Não tem muitas estruturas. Mas digamos que ele é bem bacana pra rodar em qualquer celular, né? Porque não é muito pesado, a textura dele são bem simples. Eu até tava vendo uma opção de comandos pra deixar mais bonito o jogo ou algo do tipo, mas não tem. Aqui vai ser alguma coisa envolvendo o carro, né? Vamos dar um start. Não tem muito dinheiro, né? Vamos tá vendo o que, que tem que nós tá fazendo aqui, ó. Então, a gente tem uma corrida, tem um cronômetro ali. E vamos tá sendo que o nosso carrinho tá penando charmosa. É um carrinho roxinho. E a gente tem bem poucos segundos mesmo. Opa! Ah, nossa, eu cliquei errado, cara. Então agora tá completando aqui a corrida. Eu acabei batendo, mas é apenas só encostar. Batemos aqui no carro, mas foi mal, mano. Depois na espaga, bota na conta aí. E, nossa, é muito pouco segundo. Eu acho que é um minutinho só pra nós tá fazendo esse circuito. Não tem cronometragem certa de quantos quilômetros são do circuito.
Mas tem um checkpoint apenas que a gente tem que tá pegando ali. O jogo é bem simples, bem precário algumas coisas nele, como gráfico assim, e também as coisas que tem que ter no mapa, digamos, os prédios, a cidade. É bem simples mesmo, mas eu vi que o jogo tinha bastante gente gostando lá na Google Play, cara. Bastante gente fazendo download, então resolvi tá trazendo pra mim, tá apresentando o game aqui pra vocês. Acho que tem gente que não sabe, comente se você já tinha jogado esse jogo antes de ter saído esse vídeo. E também tem outras opções de comandos, digamos que pro carro fazer a curva, tem pelo movimentação do celular. Aí peguei aqui. Ah, quase dá checkpoint que a gente pega, digamos que dá mais um minuto, né? Esse aqui é um pouquinho mais longe, ali já é o final da corrida. Digamos que a gente tem que tá pegando algumas coisinhas e tá fazendo uma corrida dentro do jogo pra nós tá expandindo o nosso território. Ó, foi good aí. Vamos dar um continue então. Aí ó, já pegamos aqui. A gente ganhou alguma coisa? Mas pessoal, eu vou estar finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um jogo bem bacana aqui mesmo pra Android. Então baixa aí e se divirta mesmo. E, claro, se gostou desse vídeo, não esqueça de deixar seu gostei. Se puder pegar esse vídeo e compartilhar para os seus amigos, ajuda demais na divulgação. E tchau!